Fala galera ligada aqui no Retro Game MX, eu sou Marcos Xavier e hoje eu estou aqui para realizar a minha participação nesse desafio em corrente de Super Ghosts and Ghosts do Super Nintendo. E bom, no que consiste aí esse desafio em corrente? É simplesmente a gente tentar chegar o mais longe possível aqui no jogo, usando um continue só. O jogo te dá aí 3 vidas, você pode ganhar vidas extras, né, conforme você vai conseguindo uma quantidade X de pontos. Então a gente vai aí tentar chegar o mais longe possível com o continue só, porque é nisso que o desafio consiste. A gente pode jogar, pelo que eu vi, do nível... qualquer nível de dificuldade do normal pra cima, mas é claro que eu não vou botar além do normal, porque afinal é um jogo da franquia Ghost, o jogo é filha da puta por si só, é troll, é sacana, então não tem porque eu aumentar o nível de dificuldade disso aqui. Isso aqui já enche o saco de qualquer jeito. Bom, a corrente foi criada pelo canal Og Plays, o link vai estar aí na tela e também na descrição. E quem me indicou para realizar a corrente foi o Fabrício e os Clássicos, né? O canal Fabrício e os Clássicos, cujo link também vai estar aí na tela e também na descrição. E eu quero agradecer ao Fabrício aí pela indicação aqui do Retro Game MX para participar dessa corrente. Apesar de que eu vou passar aqui uma certa raiva, porque eu nunca gostei de nenhum jogo da franquia Ghosts. Eu já fazia tempo, inclusive, que eu não pegava nenhum jogo da franquia pra jogar. E só inventei mesmo de jogar agora por causa da corrente. Porque eu não gosto muito de jogo que... eu não gosto muito de jogo que é frustrante e que é troll. Que é isso que o Ghosts and Ghosts, o Super Ghosts and Ghosts e qualquer outro jogo dessa franquia é. Ele é um jogo mais sacana, troll e frustrante do que um jogo difícil. Mas, beleza. Não é porque eu não gosto do jogo que quer dizer que eu vou jogar mal, né? Eu vou jogar mal porque realmente eu não sou bom nesse jogo. Então vamos lá, vamos começar aqui. Tipo, eu não tenho problema com jogo difícil, tanto que eu tenho aqui o Até o Fim, onde eu já zerei um monte de outros jogos bem difíceis. Já zerei 2 jogos da série Contra aqui sem usar nenhum continue. Já zerei Ninja Gaiden 1, Ninja Gaiden 2, primeiro Mega Man, mas jogos da franquia Ghost eu realmente não gosto muito. E esse em especial eu gosto menos ainda. Porque não dá pra você atirar pra cima aqui, né? Eles trocaram essa mecânica de você poder atirar pra cima pelo pulo duplo. E eu não gostei muito desse pulo duplo aqui, né? Tá bom, aqui a gente vai descer e matar os zumbis. Não, não vou pegar a flecha, não. Pelo menos não por enquanto. Bom, aqui... bom, se você assistiu o review do Angry Video Game Nerd do Ghosts and Goblins, né? Você já sabe quais são as 3 regras básicas que você precisa seguir pra zerar o jogo, né? Primeiro, pegue a faca. Segundo, pegue a faca. E terceiro, pegue a porra da faca. Sem a faca aqui, você não tem a menor probabilidade de zerar esse jogo. Isso aí vale pra... pelo menos pra todos os jogos da franquia que eu joguei até hoje, essa regra vale. Pra esse aqui não é exceção, não. Tem um cachorro ali em cima da pedra, vou tentar matar ele daqui, mas fica spawnando zumbi nessa caralha. Eita, agora vai vir essa cabeça de fogo ali. Olha a faca ali, ó. Eu vou ter que pegar. Opa, armadura verde. Também vai ajudar bastante. Ia fazendo cagada, hein. Olha isso, ó. Como que eu vou chegar pra matar a merda do dragão se não para de spawnar zumbi aqui, né? É o Super Slowdown em Ghosts. Que é o jogo pra dar slowdown esse daqui, hein. Puta que pariu. Tem 3 sprites mexendo na tela, o jogo já só falta explodir já o processador de carroça do Super Nintendo, né? E nessa hora já tem nego ficando puto, falando, ah, seu ceguista chato do caralho, não sei o que, né? Não, mas é verdade, ó, tá aí, ó, tem 3 coisas na tela e o jogo tá quase travando aqui pra mim. Opa, armadura dourada, isso é essencial. Vamos lá, vamos com calma. O jogo tem limite de tempo, mas é um limite de tempo até razoável, então tem necessidade de você querer sair correndo, atropelando a porra toda também, né? Até porque você provavelmente vai se fuder bonito se você sair correndo aqui feito maluco. Esperar cair as caveiras, vai ter mais uma erosão aqui. Opa, beleza. É, agora que eu tô com a armadura dourada e a faca... Eu não vou pegar esse escudo não, porque... tipo, o escudo só protege de projétil. E a maioria das coisas que te acertam aqui são tipo, você na maioria das vezes nem toma hit aqui de projétil. Você toma hit de coisa que bate em você. E tipo,
Você pensa que porque eu tô com a armadura dourada eu posso tomar um hit a mais? Foda-se, se eu encostar em qualquer coisa aqui eu fico só de cueca também. Que aliás, essa é uma das minhas broncas com esse jogo. Tipo, pra que diabos você tem uma armadura se que em qualquer merda que você encosta, a armadura explode? Tipo, você encosta num espinho, a armadura explode. Você encosta numa planta, a armadura explode. Você encosta numa... Ah, vá. Lindo isso daqui, né? Lindo. E tipo, onde eles botam a porra da tocha? Me fudi agora, né? Você acha que, tipo, você deve estar pensando, ah, é só voltar que a tocha some. É, ela some. Meu ovo some. Agora eu tô lascado aqui, velho. Ah, mas que merda, viu? Vou te contar. Eu podia até ter me matado, mas... Sei lá, vai que depois a faca não vem mais, né? Pelo menos eu ainda tenho uma chance aqui de... Talvez conseguir passar, né? É difícil, mas vamos tentar. Ainda vai vir uns baús aqui. Eu espero que num desses baús venha a faca de volta pra mim. Porque se não vier... Aí eu tô lascado de vez. Porque com essa tocha aqui eu não vou matar o chefe nem a pau. É, Eva é um mago. É assim, depois que você pega a porra da arma... Da arma fudida, eles não te dão mais a faca. Mas quando você tá com a faca, eles botam tocha, botam machado, botam foice, botam todas as armas de merda que esse jogo tem no teu caminho. Mas agora que eu vou, quero a faca de volta, a flecha já é melhor do que essa merda aqui. Diz passagem, a flecha é bastante útil pra sexta fase, né? Que é onde você tem que enfrentar aqueles demônios vermelhos, né? O Firebrand do Gargoyles e do Demon's Crest, né? Pra quem não sabe. Opa. Aqui vamos, cuidado. É, a flecha quando tá no... Quando tá com a armadura verde ou a armadura dourada, ela fica teleguiada e... Pra certos trechos do jogo, até que ela é bem útil, mas ainda assim eu prefiro a faca, porque a faca é mais forte, ela dá mais dano, né? Os chefes desse jogo, não são muito difíceis, né? Não pelo menos a maioria deles, né? Já derrotei. O problema mesmo são as fases que são cheias de trollagem. Tem essa coisa dos baús também ficarem dando arma inútil pra você pegar. E o spawn infinito de inimigo, né? Isso também atrapalha muito nesse jogo. Mas, tipo, os chefes mesmo não vão ser muito problema aqui. Pelo menos não você tendo uma arma decente pra enfrentar eles, claro, né? Se você tiver com uma tocha, machado, aí você tá ferrado. Vamos ver o que tem aqui no baú, porque se tiver a faca eu pego, né? É, tem não, tem um mago. É, e aqui vai ficar spawnando essas bostas desses fantasmas. Aqui eu vou dar no pé o mais rápido possível dessa merda aqui, porque... Até porque eu tô com a flecha, e a flecha não ajuda muito pra essa parte aqui, porque, tipo, às vezes o fantasma dribla uma das flechas que eu jogo aqui, as flechas teleguiadas, e, tipo, enquanto as três flechas que eu jogo não sumir da tela, eu não posso jogar outras. Porque senão o processador de carroça do Super Nintendo explode. Porque os caras tiveram que programar o jogo pra, tipo, ele não forçar o processador da parada, né? É isso que fode nesse jogo. Uma das coisas que fodem nesse jogo, né? Várias coisas fodem aqui, mas isso é algo que merece ser destacado, né? Vamos ver se eu consigo matar esse daqui. Porque ali tem um baú e eu espero que tenha uma faca por aqui. Tem. Minhas preces foram atendidas. Eu vou precisar muito da faca nessa fase aqui. Aliás, assim como eu vou precisar na maior parte do jogo inteiro, né? Como eu falei, eu só gosto de pegar a flecha na sexta fase, porque você já começa enfrentando aqueles dois Firebrands ali, né? E tipo, a faca pro Firebrand, exceto se você tiver com a armadura dourada pra dar o ataque carregado, que é o meu caso, mas eu não sei se eu vou chegar lá, né? É completamente inútil isso. Vamos lá aqui. Pular pra cá. Muita calma nessa hora. Porque você não pode demorar pra pular, muito pra pular também, porque senão a droga da tábua ali cai, né? Você vai ver ali, ó, vai cair, ó. Pum, pronto. E eu não vi o peixe vindo, hein? Que é bom já você ficar atirando, porque... Que vai ficar vindo os peixes aqui na tua direção. E vai ter um baú aqui também com uma arma inútil, né? Que no caso aqui é a flecha. É, das armas desse jogo, a única que ainda tem alguma utilidade fora a faca é a flecha mesmo. Mas
Não é pra essa hora aqui que eu vou precisar dela, né? Não é pra agora. É se eu chegar na sexta fase, mas é o que eu falo. Eu acho que eu não passo da quarta. No máximo eu vou chegar na quarta e vou parar mesmo. Vou parar por lá. É, aqui eu tô demorando muito pra pular, vamos logo, né? Aí. Nossa, essa... A faca com... Você tendo a faca e a armadura verde ou a armadura dourada é uma maravilha. Tiro, o disparo é muito bom. Opa, vamos lá, cuidado aqui. Eu vou pegar os pontos, porque como eu falei pra vocês, é... Você ganha vidas extras juntando uma quantidade X de pontos, né? Vamos dar um pulo duplo pra passar pela estrela. Agora que a gente vai ter que dar um... Vai dar um salto extraordinário aqui, né? E já vai vir um pilantra ali na frente. Vamos passar aqui, não pode deixar ele subir pra superfície, porque senão ele atira três bolas de fogo e aí fica difícil pra você desviar. Vamos aqui, cuidado pra não bater nos espinhos. Vai vir uns peixes, não, tem essa porcaria ali em cima. Pegar aqui o dinheiro. Vamos já pular pra cá. Tem que aproveitar enquanto a onda tá alta, né? Porque, tipo, se você pular na hora errada, você pode passar direto da tábua aqui e... Já era, né? Ok. Ah, já vem outro filho da puta desse ali. Eu ia errando o pulo. Muito lindo isso. Vamos lá. Momento de tensão. Momento você tem que controlar a respiração. Porque nesse jogo aqui você não tem descanso, né? Pelo menos o teu psicológico não tem descanso nenhum segundo você jogando isso daqui. Porque aqui qualquer erro você perde a armadura, fica de cueca. E depois disso você vira uma pilha de ossos se qualquer coisa te acertar. Então não tem espaço pra vacilo aqui. Embora seja bem fácil você cometer um. Eu acho que aqui a gente já vai pro segundo chefe. Que também não é muito difícil, pelo menos não você estando com a faca e com ela carregada, né? Agora você estando com alguma arma que não seja a faca, já fica mais difícil derrotar esse chefe aqui. Ainda assim, requer um pouco de atenção. Ele vai atirar umas conchas de uma maneira meio aleatória. E se você não tiver um bom reflexo, às vezes você pode não conseguir escapar, né? Tomando cuidado aqui. Olha, já começou. Opa! Vou tentar ficar um pouco longe dele, que é pra eu ter pelo menos tempo de reagir às conchas que ele joga, né? Tipo, ele ficando ali na pontinha da tela, eu já consigo acertar ele. Aê! Matamos o segundo chefe. E vamos lá, vamos pra terceira fase. É, até a quarta fase, talvez até a quarta fase eu não perca nenhuma vida. Talvez, né? Porque a gente não pode falar nada com certeza desse jogo. Mas chegar na quarta fase o negócio fica tenso. Principalmente quando chegar aquela parte em que você vai andar naquelas plataformas voadoras e que a tela fica girando pro lado, né? Aquela parte em especial eu acho bem complicada. A gente vai matando aqui esses... Os demônios... Olha, eu já ia me esquecendo desse filho da puta aqui. Sorte que ele não deu um rasante ali pra me acertar. Porque às vezes, tipo, mal dá tempo você subir ali o... Aê! Bonito. Muito lindo. Muito lindo vacilar desse jeito. Beleza, agora eu tô sem a armadura, né? Que era uma coisa que ia me ajudar muito a derrotar o chefe dessa fase. Eu duvido que eu vá conseguir recuperar... pelo menos a armadura verde até o fim dessa fase, porque essa fase é bem troll com itens. E eu duvido muito que eu consiga recuperar ela até chegar lá. A gente faz o demonião aqui soltar o fogo, desce, bombardeia ele de faca e tá tranquilo. Ah, mas que cagada que eu fui fazer, viu? Puta merda. Aqui eu tento tomar cuidado aqui com esses pulos, que às vezes dá uma... Às vezes você faz uma cagada aqui e se lasca. A gente tem que tomar cuidado pra não pular da pontinha da plataforma, porque se a gente triscar nesse espinho aí, já era. Aê! Aê! Eita! É literalmente um salto de fé aqui.
Vai. Ó! Aí, demorou, né? Foi demorar, né, o animal. Aí tá aí, o que que aconteceu aí, ó. Lindo, agora eu tenho que voltar lá de cima dessa merda. De novo, lá do começo dessa porcaria. Vamos lá, vamos tentar não fazer cagada dessa vez, porque essa daí foi uma vida perdida de graça, né? Vamos lá. Tudo porque foi ficar com medo. Não, não vou pegar porra de foice, não. É o que eu falo, a única arma pela qual eu posso trocar a faca, e essa se for na sexta fase, é pela flecha. É só pela flecha, nenhum outro, e é só na sexta fase e em diante. Rapaz, mas pra que eu fui fazer essa merda? Pra que? Me fala. Ah! Pá, eu vou te contar, o jogo tá me fudendo legal agora aqui, hein? É, começou a desandar mesmo, eu falei que eu chegava até na quarta fase, né? Não vou chegar nem lá. Vou chegar, mas nem lá eu não vou mais. A quantidade de porcaria que tá acontecendo aqui não tá escrito, né? Tá vendo porque que eu odeio esse jogo? É por isso, você não tem como traçar uma estratégia, você fica... sujeito à boa vontade do jogo não te trollar, né? O que é o que dificilmente acontece. Mas sempre esqueço essa porra desse demônio que vai descendo ali. A gente tem que matar esses dois aqui o mais rápido possível, porque... senão fica... ainda me acertou esse viado. Tudo porque ele não entrou na minha linha de tiro. Sai daqui, sai daqui, sai daqui você também. Esperar a lava descer. Aí. O demonião ali soltando fogo. Vamos pra cá. Não. Tô de olho aí na tua tentativa aí de me trollar. Vamos esperar ele soltar o fogo, a gente desce. Vem aqui, bombardeia ele enquanto ele não toca na gente. Ai, ai, eu não me sinto seguro sem a armadura. Engraçado é isso, a armadura é inútil, mas tipo, você se sente até um pouco seguro com ela, né? Mas sem ela, você se sente um bosta completo. Mesmo sabendo que você já é um bosta completo desde o começo. Vamos tentar não demorar muito agora, porque senão a plataforma aqui some, né? E como sempre, o jogo adora trollar a gente. Vamos lá, é bonito. Ah! Eu me esqueci desse viado que ia ter aqui. É por isso que eu queria ter a armadura carregada pra cá. Porque olha aí quem vai aparecer agora. Vai aparecer esse viado ali, ó. Vai aparecer esse puto ali agora. Até que eu ainda consegui dar umas facadas nele. Vou tentar chegar pelo menos ali no checkpoint. Porque se eu chegar aqui, pronto. Já cheguei pelo menos aqui, né? É lógico que eu vou ser trollado pra esse puto ali, né? Ele vai mais cedo ou mais tarde, ele vai dar um rasante aqui e vai me pegar. Eita, nem precisou, ele quase que o morcego me acerta ali. Ele não morre, eu sei lá quantas facadas eu já dei nele desde que ele começou a me seguir ali, mas ele não morre não. Vamos tentar segurar ele aqui o máximo que der, né? Não sei até... Oh, corra linda, hein? Eu sabia que ele ia me acertar mais cedo ou mais tarde. Sem a flecha fora... sem a faca carregada, sem a flecha, fora de cogitação matar esse cara. É, já estamos na vida zero já, né? Pelo visto, eu nem vou conseguir chegar tão longe quanto eu imaginei que conseguiria. Foda, que foda-se. O jogo aqui não dá muita... não dá muita margem pra vacilo. Vacilei uma vez, o gameplay desandou, tá aí. Agora já tô na vida zero aqui já. Tô lindo isso. Vou deixar pra pular, só que não vier um pela frente, é que aí é mais seguro. Mas mesmo assim ainda veio outro ali. Já, pelo menos eu ganhei uma vida, hein? Agora eu tenho. Posso pelo menos respirar, né? É, eu tô torcendo pra vir a armadura verde aqui, porque ela vai ajudar bastante no chefe dessa fase. Ah é, vou muito pegar essa merda ali. Vou muito. Vou pegar aqui a armadurinha também. Ela dá pontos e... tipo, pontos aqui são até importantes porque vai que eu consigo ganhar ainda uma outra vida aqui, né?
Isso ia ser muito importante. Tomara que tenha uma armadura verde aqui, né? Se eu conseguir abrir o baú, pelo menos, né? Que é o que eu tô achando difícil. É. É claro que eles iam... Tava demorando pra eles meterem alguma arma inútil no meu caminho, né? Tava demorando. Não, não vou voltar só pra pegar aquilo ali também, não. É se arriscar muito por tão pouco, né? Olha isso! Vá tomar no cu, vá! Jogozinho chato, viu? Ele quer te trollar a todo custo, ele quer te fuder de todas as maneiras que você pode imaginar. Isso, mete dois morcegos no meu caminho, estando em cima da porra da plataforma, tendo que dar um salto de risco aqui. É brincadeira como que esse jogo gosta de te testar. Agora vai vir essa merda desses porcos aqui, que a gente tem que tomar cuidado pra não deixar cair na cabeça da gente. O problema não é nem aqui, o problema é ser na próxima sessão, que é a que vem depois dessa plataforma aí. Vou pegar aqui o saco de dinheiro. Vamos lá, vamos dar um salto de duplo pra cá e agora sim. É, enquanto você tá vendo os porcos caindo, tá de boa, mas quando você não conseguir mais enxergar eles caindo, aí é quando você vai ficar encrencado. Quase que eu pego a lança. Vamos lá. Ah, louco, se eu vou querer pegar a lança, eu preciso da faca se eu quiser prosseguir no jogo, eu vou querer pegar a porra de lança. Mas muito cuidado, porque sempre tem um porco gaiato que cai aqui no final pra às vezes te derrubar no nada ali, né? No buraco infinito. Aqui, vamos pulando e já vamos chegar no chefe. Beleza, chegamos lá. Esse chefe aqui até que não é tão difícil, assim como a maioria dos chefes desse jogo, como eu falei antes. Ele vai ficar girando aqui, né? Ele vai aumentando a velocidade progressivamente. O jogo tá querendo travar, né? Super slowdown em ghosts, né? Jogo pra travar do caralho. Aqui a gente vem pra beirada, dá um ataque carregado e... já era. Essa faca carregada, mas é uma maravilha, uma maravilha. É incrível como essa arma ajuda nesse jogo. Bom, cheguei na quarta fase, né? Pelo menos a minha promessa eu já cumpri, que era de chegar pelo menos até aqui. Mas vamos tentar o melhor que a gente puder aqui pra... e um pouquinho mais longe, né? Vamos tentar, não é garantia de que vamos conseguir, mas vamos tentar. Que eu vou ignorar essa porcaria desse bicho ali e vou embora. Eu vou destruir os que vier mais na frente, esse dali não. Esse daqui eu vou destruir, porque esse daqui tá num lugar mais inconveniente. Eu não vou quebrar aquele baú, porque vai que ele me dá alguma arma inútil. Então eu vou passar direto. Agora vai ficar spawnando essa droga desse demônio azul com esse machado aqui, que eu sei. Olha onde aparece a porra do demônio. Se eu fosse pular ali agora, eu tomar ali uma na cara, né? Agora vai ser foda pra passar aqui. Vai embora. Agora vai ficar spawnando essa merda, essas caveiras aí. Agora o negócio vai ficar sério aqui. Não, vou ignorar. Eu vou matar só aquilo que não der pra evitar. Mas o que der pra evitar, eu vou simplesmente correr e passar direto. Esse aqui. Que eu dou um pulo duplo aqui no meio, né? Porque ali tem uns espinhos que se eu tacar a cabeça ali, a armadura de açúcar quebra, né? Uma armadura de aço quebra, você tocar no espinho, beleza. É o que eu falo, pra quê? Pra que ter armadura numa porra no jogo desse, sendo que eu não posso triscar em merda nenhuma? Deixa logo só de cueca desde o início, pô. Eu também não vou quebrar aquele baú, porque eu já tô com tudo que eu preciso, né? Então nem vou me dar o trabalho de... tentar ser trollado, né? O jogo já faz de tudo pra isso. Eu não preciso ajudar ele, né? Beleza, pelo menos dessa primeira sessão eu passei, mas tipo... problema é essa sessão aqui, não é a sessão anterior. É aqui que o problema começa. Vamos aqui com calma, deixar passar o laser. Explodir aqui essas bolas aqui, que essas bolas vão dar uma trollada na gente. Passa.
pra cá e passa. A gente ainda vai ter mais um... Ter mais um vapor ali. Eu falei... Acho que eu falei laser, né? Nada a ver. Tem esses vapores aqui que se... ia tocando em mim, rapaz. Eu ia me... Essa droga desses demônios ainda. Demônio azul aqui que vai perseguindo a gente, né? Como se já... Porque toda sacanagem... Sacanagem pouca nesse jogo é bobagem. E aí, tem essa parte aqui que vai ser foda. Tem que dar um pulo duplo aqui por cima dessa bola antes do vapor sair ali. Aê, deu certo. Cadê as plataformas? Tá aqui. Aê. Aê, chegamos lá. Agora vai vir a droga de um demônio aqui, né? Só pra fuder mais ainda a minha vida. E ele não... Passou direto, né? Ainda bem pra mim. Vai, plataforma, passa. A plataforma demora uma meia hora pra passar. Aê, chegamos no chefe. O chefe aqui é um dragão de três cabeças que também não é tão difícil de derrotar. Vamos lá. Praticamente o segredo de todo chefe de Ghosts and Ghosts é você ficar... a uma distância que, tipo, seja segura pra você desviar dos ataques do chefe, que ao mesmo tempo dê pra você ficar acertando ele, né? Pronto, já era. É o que eu falo. O problema desse jogo são as fases em si, porque os chefes não costumam dar muito trabalho. Vamos lá, quinta fase. Aqui as coisas começam a ficar realmente complicadas. Fase no gelo, a gente tem aqui um... Tem aqui um demônio que fica cuspindo umas labaredas de gelo. Tá aqui que é esse filho da puta ali, ó. Tá vendo ali, ó, o filho da puta ali, ó. Aí tem essa planta ali ainda que fica... Tirando uns espinhos na gente. Vamos lá. Boa. Aqui... não, senhor, seu demônio. Você vai... Aê, se fodeu. Ah não, rapaz. Oh, cagada, viu o que eu fui fazer agora? Pra que eu fui fazer isso? Era só eu ter pulado no meio aqui. Isso tudo é o medo que você fica porque você tá gravando. Aí você faz esse tipo de merda, sabe? Mas vamos lá, ainda dá pra tentar fazer alguma coisa ainda. Pelo menos eu tô com uma faca ainda, né? Teria sido até pior se eu tivesse pegado uma arma inútil. Boa. É, isso não foi muito inteligente, não. Não foi muito inteligente. E agora tamo na vida zero de novo. Tamo por um fio. Vamos lá. A gente vai ter que matar esse demônio aqui de novo. Aí, pelo menos a gente conseguiu se livrar do demonião aqui logo, né? Vamos tentar não fazer cagada dessa vez, né, Marcos? Aí vai ajudar bastante. Essa distância aqui, o... O bafo congelante dele aí não pega. Essa planta, dá pra você matar ela antes dela atirar pela primeira vez. Eu, tipo, fiquei com medo. Aí fiz cagada. Pronto. Isso não foi muito seguro de se fazer. Vamos lá, vamos tentar não desgraçar o gameplay todo dessa vez, né? É, falar é fácil. É, conseguimos. Essa planta é meio chata de destruir, porque ela também tá num lugar bem... Um lugar bem chato ali, viu? Vamos lá, vamos embora. Enquanto der pra seguir, vamos seguir. Ah, vai começar a surgir essas estalactites aqui. Vão ver uns cavaleiros do capeta aí com a lança. Que nesse momento aqui o jogo só falta travar também, ó.
Mais um momento de... Mais um momento aqui de Super Slowdown em Ghosts, hein? Porra, linda. Olha o jogo. Quase travando. Vou pegar aqui esse dinheiro, porque vai que eu ainda consigo ganhar uma vida aqui. Se eu conseguir ganhar uma vida aqui, nossa, mas vai... Mas vai ser um alívio. Que coisa ruim é você... Você já vacila tendo uma vida extra, ainda mais não tendo, né? Aí é que você fica com o cu na mão mesmo. Vambora. Não trava, jogo. Não trava. Faz favor. Faz favor de não travar. Faz favor de rodar. Tem uma fluência. E ó, o filho da puta ali. Eu já tinha me esquecido que tinha esse filho da puta ali. Eu nem me lembrava disso. Ah, agora eu tô lascado. Beleza. Eita, agora vai vir a porra dos lobos aqui. E esse filho da puta me seguindo ali, ó. Sabia que não ia dar certo essa bosta. Essa caceta no jogo filho da puta desse, porra. Que merda, que merda, que merda. Mas bom, é isso aí que deu pra fazer, né? Eu preciso aqui indicar mais duas pessoas pra dar continuidade à corrente. E quem eu vou indicar vai ser... O Daniel, do Riel Games, o canal dele é voltado para reviews de jogos clássicos, jogos atuais e também jogos indies, além de alguns gameplays também. O link vai estar aí na tela e também na descrição. E o meu outro indicado vai ser o Wesley Antônio, lá do Wesley Antônio Retro Games, que ele começou o canal essa semana, né, em que eu tô gravando o vídeo. Ele publicou um review de Legend of Hero Toma do PC Engine do TurboGrafx 16. Ele abriu o canal aí, o canal dele vai ser... voltado aí para jogos e consoles antigos, dando prioridade para consoles e jogos mais obscuros. Então o link dele, do canal dele, também vai estar aí na tela, também na descrição. Portanto, o Riel e o Wesley, vocês estão incumbidos aí da missão de dar continuidade a esse desafio incorrente aqui do Super Ghosts and Ghosts do Super Nintendo. Eu fiz o melhor possível, vacilei de graça ali, principalmente na terceira fase nessa. Talvez tivesse até dado para ir um pouco mais longe aí, mas é isso aí. O jogo é filha da puta, é chato. Mesmo que você tenha alguma habilidade, alguma decoreba, o jogo sempre vai te dar alguma trollada e você vai acabar vacilando. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Se você curtiu e quer dar sua força pra gente aqui no Retro Game MX, continuar seguindo em frente e trazendo mais conteúdo de qualidade aí pra você, meu caro amigo Retro Gamer, você já sabe o que fazer, né? Deixa o gostei aí embaixo, favorite esse vídeo e, se possível, compartilhe ele também no Facebook para que seus amigos possam conferir essa minha participação aqui no desafio incorrente de Super Ghosts and Ghosts do Super Nintendo. Caso ainda não seja um inscrito, não esqueça também de se inscrever aqui no nosso canal, que é para sempre ficar por dentro das novidades que ainda irão pintar por aqui. Não esqueça também de nos adicionar nas redes sociais, Facebook e Nutsu. Os links estão aí na descrição. Muito obrigado pela sua audiência e eu vejo vocês no nosso próximo vídeo. Retro Gaming MX mantendo o vivo legado da época de ouro dos videogames. Valeu, pessoal!